Alô, você, meu amigo, minha amiga, seguidores do nosso site, portal de notícias Aconteceu e Pô. Nosso programa Tempo Real está no ar. Hoje, quinta-feira, 29 de junho de 2023. Aqui, direto da nossa redação do site Portal de Notícias Aconteceu Ipu, a gente vai levar para você as informações para deixar você sempre bem informado. Esse é o nosso objetivo, é deixar você, seguidores do nosso site, olha, o link está aqui, ó, www.aconteceuipu.com.br. Você clica, faz uma visitazinha e você vai ver todo tipo de notícias. O nosso site tem esse objetivo, deixar você por dentro da notícia. E as notícias de Ipu não são boas, pessoal. Infelizmente, nesta madrugada de quinta-feira, 29 de junho, veja só, bandidos arrombaram uma loja de celular. Mas você fique sintonizado que a gente vai trazer imagens direto do local, ok? A Franja mesmo, fique sintonizado no nosso vídeo, do nosso programa, que daqui a pouco a gente vai colocar todas as imagens, que loja foi essa, quantidade de celular roubado, entendeu? Como é que esses bandidos conseguiram driblar ali, tudo ali no centro comercial de Ipu, são muitas câmeras, mesmo assim, eles cometeram o crime. Mas vamos lá! Afrânio Soares, direto do site Portal de Notícias Aconteceu Ipu, aqui na nossa redação. E o nosso objetivo é deixar você sempre bem informado. Taca o dedo aí, pessoal. Já vale teu clique, viu? É mais um vídeo que a gente divulga aqui. Já vale a tua inscrição também, ok? Ah, o Afrânio é pidão. Sou mesmo, pessoal. Eu gosto de pedir. Nosso canal aqui é um canal novo e a gente pede o apoio de todos os internautas que acompanham o nosso trabalho, ok? Fazer a sua inscrição é importante. Mas vamos falar sobre isso depois, ok? Mas vamos à notícia, já temos imagens. Olha aí, pessoal. Olha só, pessoal. A casa é essa, Casa do Celular. É uma loja grande. São vários municípios de Ipu. Tem uma loja dessa. Entrou bem aqui, ó. E os bandidos, pessoal, adentraram essa loja na madrugada dessa quinta-feira, 29 de junho de 2023. Câmeras registraram o momento exato em que um carro de marca Gol branco invadiu ali a calçada, bateu na porta e os bandidos, todos com máscaras, adentraram a loja de celular e roubaram. Olha só as imagens aí, ó. Portão, é esse aí, pessoal. Esse que você tá vendo aí, ó. Olha só, ó. A imagem é essa aí, viu, pessoal? É isso. Triste, né, pessoal? Prejuízo é incalculável. A polícia militar foi acionada, mas até o presente momento não temos notícia de quem estiveram lá. Quem esteve lá foi a guarda. A guarda isolou ali, você tá vendo aí com as grades, né? Ali foi a guarda que isolou esse perímetro ali, onde os bandidos adentraram aqui, na loja após usar um carro para arrombar o portão. Afrânio, que absurdo! Realmente, pessoal, um absurdo. Fica agora as investigações a cargo da Polícia Civil, ela é que investiga.
tem várias câmeras de segurança. Tem uma bem em frente da polícia. Ela com certeza filmou tudo. Tem nem perigo, né? Ela fica ali bem aqui do lado do mercado central. Entendendo? Tem também as câmeras da loja, aqui, são várias. Todo o perímetro da loja você vê câmeras. Então, tem que identificar esses bandidos, né? Vários comentários na madrugada chegaram ao nosso conhecimento que a polícia foi acionada, mas não chegou no local. Poderia ter coibido esse crime? Claro, com certeza. E os bandidos fugiram nesse carro lotado de celular. Esse celular tem seguro? A gente não sabe. Bem aqui, ó, com os Zimbrão. Pronunciamento é do dono da loja. Sabe-se, e não é oficial, olha só o portão aí, como é que ficou. A gente não tem essa informação oficial, quero frisar bem aqui para você. Nós não temos a informação oficial. O que nós temos é suposições. Suposições que o prejuízo é acima de R$1 milhão. Até porque é uma loja grande, tem vários celulares de marca. E o que a gente sabe, não temos detalhe ainda da quantidade de aparelhos celulares que foram roubados. Não temos essa informação ainda. Até porque nós estamos chegando aqui em primeira mão para você com essa notícia, mas a gente vai investigar bem direitinho e trazer a informação completinha. Mas o que a gente tem agora são suposições que esse prejuízo passará de R$1 milhão. A loja tem seguro? Acredito que sim. Uma loja grande como essa tem seguro. Ah, e a Fran, esse celular tem chip de identificação. Acredito também que tenha, certo? Mas a polícia que vai investigar tudo isso, saber onde é que estão os celulares, né? Porque hoje dá para fazer um rastreamento. Um celular assim, roubado de uma pessoa, você consegue fazer um rastreamento hoje. E acredito que uma loja como essa não vai ser tão difícil. A gente imagina que não. Então, tudo isso, pessoal, nós estamos na suposição, certo? O fato é que aconteceu, foi um arrombamento. Eles utilizaram o veículo Gol. Isso foi bem estudado, você está vendo aí nas imagens, entendeu? Eles preferiram entrar ali pela lateral, onde cabe exatamente o veículo Gol. Subiram a calçada com esse veículo, o veículo bateu no portão, quebrou tudo ali, e os bandidos mascarados, certo? Adentraram a loja e levaram tudo que está na frente dele. Verdade é essa. Acho que não ficou nada, né? Nada. Agora pela manhã tinha muitos funcionários ali aflitos, né? Com tudo isso, claro, todo mundo fica, né? É um prejuízo, não deixa de ser um prejuízo, a loja vai ter, até que a polícia consiga prender, entre aspas, esses bandidos, descobrir quem foi, né? Mas, tá aí, a notícia é essa, pessoal. Infelizmente, mais um crime de roubo aqui no município de Ipu, certo? Tirei aqui o vídeo, né? E fica aí o doutor Eric. Rapaz, abra os olhos, doutor, vamos correr atrás desses bandidos, que virou uma constante, viu? Aqui no município de Ipu, esses crimes de roubo, entendendo? A coisa tá complicada para a polícia. A polícia tem que dar uma resposta para que esses bandidos tomem ciência que no Ipu a justiça e a polícia funciona. Esse é o nosso recado, pessoal. Então, pessoal, é isso. Você que ficou no nosso vídeo até agora, que clicou agora, que está vendo aqui o nosso programa, programa Tempo Real, um programa que é feito ao vivo todos os dias, já vale aí o teu clique, já vale a tua participação. E eu gosto mesmo de pedir a você, visitante, que não realizou a sua inscrição, faça a sua inscrição. É muito importante a tua participação, até pelo nosso canal novo. Se a gente não tiver essa gratidão e pedir a você
que faça a sua inscrição, que dê um cliquezinho aí no joinha, clique no joinha, você recebe notificações de vídeo, deixe o seu joinha, clique no sininho, quer dizer isso, clique no sininho, você passa a receber notificações, deixe seu joinha, é importante. Ah, quer deixar um coraçãozinho? Poxa, obrigado, recebi isso de uma seguidora nossa, muito obrigado, viu? Coraçãozinho também, a gente, olha, qualquer manifestação do internauta, do nosso seguidor, dos visitantes, ele é importante aqui para o nosso canal. Quer comentar melhor, entendendo? O que é que está acontecendo? Comente. A polícia poderia ter prendido esses bandidos pelo o que nós temos hoje no Muipu, virou um BBB, cheio de câmeras, certo? A polícia foi acionada a tempo, é isso que a gente sabe, entendeu? Poderia ter prendido esses bandidos. Deixa o seu comentário, faça o seu comentário, entendeu? Poderia? Pronto, eu quero ter o comentário, eu não vou comentar não, vou deixar para você, né? Então é isso, pessoal, nosso objetivo é esse, programa Tempo Real. Foi feito para deixar você bem informado aqui, direto aqui, ó, na nossa redação do site Portal de Notícias Aconteceu Ipu. E o link tá aí, ó, www.aconteceuipu.com.br. Faça uma visitazinha também no site, nas nossas redes sociais, redação do Aconteceu Ipu no Facebook, tem muita gente. Aconteceu Ipu no Facebook, no Instagram é @aconteceuipu_, aquele tracinho, né, oficial, você passa a seguir a gente também, importante, né? Ah, e a Frane, e no WhatsApp, olha, no WhatsApp é fácil, 889-9688-9008. Você passa a conversar com a gente diretamente da redação. Pessoal, muito obrigado pela participação de todos os nossos seguidores. É muito bom esse carinho que a gente tem de vocês. Muito bom mesmo. Não tem nem o que a gente explicar. O carinho de vocês é importante demais. E eu só tenho, ó, gratidão por vocês acompanharem nossos vídeos. Sabemos que é difícil, canal aqui no YouTube é novo, é complicado a gente chegar até você, por isso que a gente pede, clique aí, se inscreva no canal, importante demais a tua participação. Pessoal, muito obrigado, tenha uma quinta-feira abençoada e a gente pode voltar a qualquer momento com outras notícias. Eu acho que nós temos outras notícias para falar aqui direto da nossa redação, certo? Mas vamos ver, vamos estudar, ok? Um abraço, pessoal, tchau! Portal de Notícias Aconteceu Ipu. Acesse